tempos de lutas, eles esqueceram que Jesus estava na popa do barco. Eles esqueceram que Jesus estava na popa do barco. Eles esqueceram que Jesus estava no controle de todas as coisas. Quando Jesus notou que o desespero estava tão grande naquele barco, a ponto de eles querem pular no meio da água, para querer nadar, para querer chegar perto da terra firme, Jesus se levanta. Aleluia, a expressão de Jesus é: mar, acalma-te, vento, escurece. Porque Jesus fez isso, porque Jesus expressou as palavras, porque Jesus entendeu que a luta estava tão grande, que a peleja estava tão grande, que eles já estavam pensando em sair do barco aonde ele se encontrava. Pega a mão desse irmão que está do teu lado, olha para ele nessa noite, fica tranquilo e não sai do barco, porque Jesus está dando passo nesse vento, Jesus está dando passo nessa prova. Levanta a tua cabeça, pelo amor de Deus, volta a fazer o que Jesus Glória a Deus, aleluia. Oh, glória. Oh, glória. Fica no barco, porque se sair do barco, vai perecer. Aleluia. Olha para mim. Jesus vai chegar a uma cidade, vai te Gadara. Quando Jesus chega, uma pessoa que está vivenciando um momento de opressão, olha para mim, está vivendo um momento de opressão, o demônio vai até Jesus no corpo daquele homem, se submete a uma grande obra feita naquele lugar. Por quê? Porque Jesus estava no barco junto com seus discípulos se desesperaram, Jesus não deixou, chegou do outro lado e uma grande obra foi concretizada. Sabe por que essa mulher está se levantando contra a tua vida? Sabe por que essa peleja está se levantando contra a tua vida? Porque lá do outro lado Jesus quer fazer uma grande obra na vida de alguém. Você não pode parar, você não pode desistir. Pastor, eu estou passando luta na minha casa, no meu casamento, com meu filho, com minha filha, no meu ministério. Fica na posição, porque nessa noite Deus manda te dizer: enquanto você estiver na minha presença, enquanto você estiver fazendo a minha obra, quem toma conta da sua casa sou eu, quem toma conta do seu filho sou eu. Levanta a tua mão que eu vou profetizar. Fica tranquilo, porque aquele cigarro de maconha vai virar um microfone e pegará na mão. Eu estou sentindo Deus. Fica tranquilo, porque aquela arma que anda na cintura vai virar uma briga na batalha. Quem toma conta da tua família, Deus. Se fosse você levantando a mão até o teu celular, ninguém ficava Parece que eu vejo Deus hoje na tua casa. Parece que eu vejo Deus marcando surpresa na tua porta com o sangue do Cordeiro. Deus vai dizer nessa noite, enquanto tu está aqui, tem livramento para tua casa, tem providência para tua casa. Fica na posição. Jesus está dizendo: olha, meus filhos, eu te escolhi, eu não te escolhi para você morrer na tempestade. Eu te escolhi, não te escolhi para você morrer na dificuldade. Eu te escolhi em concordância com o Pai. Então fique tranquilo, a luta está grande, a prova está grande, mas tu não vai perecer diante da minha presença. Glória a Deus, aleluia, eu creio, meu Deus. Por que Jesus está dizendo isso? Porque Jesus está passando uma confiança aos seus seguidores, dizendo: olha, o mundo aí fora está dizendo que a escolha foi errada, mas fique tranquilo, eu vou mostrar para eles que a escolha que foi feita foi certa. Diga para o irmão que está do teu lado: Deus não te escolheu em vão. Deus não te escolheu em vão. Deus saberia que chegaria o ano 2018 e você estaria passando isso que você está passando. Você estaria vivenciando isso que você está vivenciando. Sabe por que você não parou ainda? Sabe por que você não desistiu ainda? Porque todas as vezes que você falou: eu vou ficar em casa, eu não vou para o culto hoje, eu vou
26, Jesus está instruindo os seus discípulos acerca da Santa Ceia. Só que o interessante é, Jesus está instruindo e o próprio Jesus vai passar a ceia. Só que antes de cear, Jesus está confraternizando, está comendo com os seus discípulos, banqueteando com os seus discípulos. Só que Jesus vai falar uma coisa que vai mexer com a tradição da mente de todos que estão ali. Jesus está comendo e Jesus vai dizer: olha, um de vós que estás aqui vai me trair. Cada um faz uma autoanálise de si dizendo: será ser você, Pedro? Não sou eu. Será ser você, João? Não sou eu. Será ser você, Lucas? Não sou eu. Será ser você? Não sou eu. Jesus está dizendo: olha, o traidor está na mesa. Por que Jesus está fazendo isso? Jesus está revelando aquilo que está no oculto. Por quê? Porque Judas estava planejando trair Jesus no oculto, sem ninguém saber. O que Jesus está dizendo? Aquilo que está debaixo do tapete eu estou botando para fora. Por quê? Porque aquilo que está no oculto eu revelo, ninguém vai te enganar mais. Aleluia! O que está do teu lado, descansa o teu coração, porque Deus vai te dizer: a trabalha que está sendo preparada contra a tua vida, Ele vai revelar. As armadilhas que estão sendo preparadas contra a sua vida, Ele vai revelar. Esse negócio de bater na tua porta e dizer: ô irmãzinha de Deus, ô homem de Deus, na frente e por trás fala mal, Deus vai fazer muita capa cair. Chega de ser. Esse negócio de entrar na tua casa, sentar na tua mesa, comendo um pão do melhor, daquilo que não serve ele, daquilo que não serve ela, mas no profundo está de olho no teu esposo, está de olho na tua esposa, está querendo roubar o que Deus te deu, mas o sangue de Jesus tem poder. Aquilo que está no oculto Ele vai revelar, e a estrutura da tua casa não vai ser abalada. Deus vai trazer a tona aquilo que está em oculto. Aleluia! Jesus vai dizer: olha, o traidor está metendo a mão no prato juntamente comigo. Diga para o irmão que está do teu lado: quem estava metendo a mão no prato naquele momento era Judas Iscariotes. Escuta, Judas Iscariotes. Quando fala Judas Iscariotes, está dizendo que é a província de onde ele nasceu. A sua vivência ali, da cidade de Iscariotes. E a cidade de Iscariotes, olha para mim, os homens daquela cidade tinham por costume na vida do Senhor Jesus, aleluia, agir com traições, matar as pessoas pelas costas. Por quê? Porque pela frente eles tinham medo de a pessoa vir contra eles e eles perder a batalha. Então eles tinham costume de ferir as pessoas pelas costas. Fica para o irmão que está do teu lado: fica tranquilo, porque ninguém vai te ferir pelas costas. Jesus vai revelar. Fica tranquilo que ninguém vai te apunhalar pelas costas, porque Jesus vai revelar. A Bíblia Sagrada diz em Salmo 91, aleluia, primeiro, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Se você está do teu lado, está desesperado, por quê? Pergunta para ele: está desanimado, por quê? Quase não apresentou glória hoje, melhor, por quê? Porque se tu está guardado debaixo das asas de Deus, se tu está guardado debaixo das asas de Deus, a Bíblia diz que o anjo do Senhor acampa em nosso redor. Dentro do estudo sobre os anjos, angelologia, existem esses anjos
for. Diga para o irmão que está do teu lado, não se assuste. Não, eu não vi você falar, diga, não se assuste. Se daqui para amanhã você se decepcionar com alguém, mas fique tranquilo. Tem pessoas que não é Deus que tira. Fala assim, é Deus a dinâmica da nossa vida. Fala assim, existem momentos que a amizade vai representando das coisas vai de fora. Judas estava dizendo, olha, eu estou renunciando à chamada que Jesus me deu, que Deus me deu, por algumas moedinhas, por algumas coisas aí de fora. Pega na mão desse irmão que está do teu lado, por gentileza. Diga, não renuncie o que Deus te deu pelas coisas do mundo aí fora. Não renuncie a autoridade que Deus te deu pelas coisas do mundo aí fora. Eu vou falar, porque não adianta a gente fazer uma pose aqui dentro e viver de aparência aí fora. Não adianta a gente fazer uma pose aqui dentro e viver uma vida de mentira aí fora. Não adianta eu colocar terra, uma Bíblia debaixo do braço, fica na hora de fofoca, fica aleluia, passando a minha vida no terreno, quem está mentindo, falando mal do pastor, da obra de Deus, ou não é, porque uma hora a casa cai. Aleluia! Jesus está dizendo, olha, Judas, por muito tempo você estava na minha presença, mas estava na minha presença de capa. Agora a capa caiu. Aleluia! E agora Deus, eu estou revelando quem verdadeiramente você é. O irmão que está do teu lado, não tem aquela que não sai da tua porta. Oh meu Deus do céu! Ela não tem aquela irmãzinha que vivia te chamando no WhatsApp. Olha, santa, vem louvar na minha igreja, vem pregar na minha igreja. Ô pastor, estou chegando aí, conta comigo. Não tem aleluias, aquele irmãozinho. Aquilo que é pó, aquilo que é poeira vai, o vento leva aí. Por quê? Porque não tem estrutura para ficar. Diga para o irmão que está do teu lado, tem muito vento que Deus levou, tem muito fácil o vento que bateu na tua vida para levar muitas falsas amizades embora. O vento se levantou contra a tua vida para mandar muitas impurezas embora. E muitas das vezes você fica murmurando, cadê A, cadê B, cadê C? Eu te farei e tu me glorificarás. A Bíblia diz em Mateus capítulo 11, versículo 28, fica bem todos vós que estás cansado e sobrecarregado, e eu vos aliviarei. A Bíblia diz, aleluia, em Mateus, aleluia, capítulo 7, versículo 7, eu julguei para que eu seja julgado, com que quero que julgar seja julgado. Porque ele te justifica. Glória, glória. Que tu